Olá, amigos do YouTube e da comunidade. Bem, na semana passada eu terminei essa Frida, né? Essa Frida, ela é apliquê, né? Mas eu não quis, tipo assim, eu tomei uma foto da internet, programei a minha impressora para imprimir ela em várias folhas, vamos dizer assim, grande, né? E o tamanho dela ficou 22 por 28 polegadas, não? Então, o que acontece? Muitas pessoas que trabalham com appliqué passam o desenho, né, para o papel e depois passa para o termocolante e recorta e aplica, né? Mas a minha intenção era esse efeito que vocês estão vendo nessa, né? Que ela traz assim. Os tecidos de fundo são tecidos claros, né? E cada pedaço de cada quadro daqui da Frida tem um tecido que dê o contraste do tecido de fundo com o tecido de aplicação, né? E cada quadro desse, a nossa aplicação está costurada a 1/4 de polegada. Ou vocês podem costurar como vocês costuram em centímetros, né? Mas eu vou passar como que se faz o esquema, né? Porque eu acho que eu penso que todos já sabem trabalhar com o papel termocolante, né? Que é o appliqué. E vou explicar como eu fiz a minha. E eu também vou estar aí embaixo do vídeo postando o enlace para vocês abaixarem a Frida, que é o mesmo tamanho, que é de 22 polegadas por 28, né? Então o que acontece? Não é preciso vocês dividirem a Frida como eu dividi, né? No caso aqui, como era 22, eu fiz 4 retângulos, sim, de 6 polegadas por 7,5 polegadas, né? E usei 16 retângulos. Foram 16 retângulos, ok? Isso não sei se dá para vocês notarem. Deixa eu ver se dá para ver. Ah, dá para ver. Tem os traços. Eu primeiro dividi. E vocês vão dividir também ao gosto de vocês, né? Eu dividi. E depois que eu dividi bem, eu tomei a minha régua, e vocês também podem tomar a de vocês ou em centímetros, como vocês trabalham. E nessas linhas que eu marquei, eu botei 1/4 de polegada. Remarquei tudo em 1/4 de polegada. Para quê, né? Então o que vai acontecer? Depois que vocês remarcarem toda a Frida de vocês, ou pode ser uma outra foto, uma foto familiar, uma foto de vocês mesmo, só que vocês têm que passar isso para vitronizá-lo, né? Por Vitro, uma coisa assim, né? É um programa do Adobe, mas se vocês entram aí na internet, vocês encontram aí uns que fazem online aí de graça, né? Mas essa foto eu já tinha encontrado ela assim, só que ela é pequenininha e eu imprimi ela maior, né? Então, para que vai servir essas linhas, né? Eu aqui no meu molde, eu numerei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até chegar ao 16, né? E eu tomei uma folha e vamos dizer assim, eu tenho esse aqui, né? Então eu tenho que botar a minha folhinha aqui, né? Vou desenhar, mas lembrando que a gente tem que botar 1/4 afora. Esse quarto que está já fora, ou em centímetro, a gente também tem que colocar isso. E quando a gente desenhar, né, e aplicar a nossa aplicação, a gente já tem o desconto das nossas costuras, né? E depois de toda ela feita, né, as costuras vão batendo de acordo e vai ficando os desenhos de acordo como está aqui, ó. Costura batendo junto com o desenho, né?
o desenho não fica desfigurado, né? Agora, deixa eu dar uma dica aqui a vocês, como eu fiz. Aqui no caso, na minha divisão, essa vírgulazinha aqui do olho, ela ficou bem na costura, né? Então, o que eu fiz? Eu recortei um tecido, ou pode ser ou desse lado, ou desse lado, e depois que eu fechei, eu coloquei a aplicação, né? Como aqui na boca também, ó. Como na boca também, bateu a costura, para não ficar juntando muitos pedacinhos com os pedacinhos, porque depois, com o papel termocolante, a textura do tecido fica dura para costurar, né? Então, eu também aqui na boca, eu fiz uma aplicação inteira. Não usei um pedaço desse lado e nem desse lado. E nessa virgulazinha aqui também, eu usei o mesmo tecido, ok? E o coelho, né? O acolchoamento. Aqui foram puras bolinhas. E as bolinhas vocês vão fazendo pequenininha, depois fazendo grande, fazendo pequenininha. Ou grande, pequenininha, ou grande, pequenininha. Para dar esse efeito, né? Agora, o acolchoamento do rosto, né? O que acontece? Vou fazer nesse papel aqui. Eu vou tomar como exemplo, ó, vou dividir aqui isso. Vou dividir aqui e aqui. Ok? Isso estou dando como um exemplo. Então vamos começar como? O quilt do rosto, para que dê esse efeito, a gente vamos fazer assim. Vocês tomam da onde vocês quiserem. Entendeu? E vamos fazer tipo um caracol, mas seguindo, né? Ó, seguindo. É um caracol sem fim. E somente contornando. E vamos deixar mais ou menos um espaço de como um oitavo, né? Ou um quarto, na preferência de vocês. Mas que o espaço não esteja muito grande, senão não dá esse efeito, né? Então primeiro eu faço esse, vou contornando igual um caracol. Depois também vou contornando esse igual um caracol. Não vamos fazer o rosto todo assim. Temos que dividir isso assim para que dê esse efeito, né? Então agora assim, nas partes assim pequenas, vamos seguir o projeto aqui, o desenho, até terminar o centro. Só que o caracol é feito de fora para dentro, não de dentro para fora, okay? Senão não vai dar o efeito, hein? Se começa daqui, não vai dar o efeito. Porque a gente precisa dessa forma para a gente seguir isso e ir seguindo para que dê esse efeito. E assim é que se trabalha com rostos, ok? Então, aqui na minha, eu não eliminei isso. O meu viés tinha que bater aqui, né? Mas eu não eliminei. Caso vocês quiserem eliminar, para que fique bem mais bonito, ó, que dê um efeito tipo assim mesmo daqui para cima, não? Mas eu não eliminei. E aqui também, tudo é o formato do caracol seguindo o desenho, né? Não começa do centro. Procura um lugarzinho aqui e vamos contornar isso. E vamos dizer assim, ah, mas aqui já não dá, né? Então eu faço um aqui, e quando eu chego aqui, eu vou começar a contornar isso aqui, entendeu? Para que dê esse efeito legal, né? Bem, aí vocês devem, não sei com que papel vocês trabalham, né? Mas aqui, ó, aqui eu tenho esse, acho que vocês também já conhecem, e esse. E os dois dão o mesmo efeito. E em papelarias grandes, porque como bem, tudo que está feito para patchwork,
esse trabalho que a gente faz, quilt, tudo é caro, né? Mas em papelarias grandes, vocês encontram um que se chama, aqui chama doble cara, né? É um papel, é um adesivo que traz uma película que serve para os dois lados, né? E esse é mais econômico que esse. E também o único de ruim, que é que a gente não vai poder ficar passando, né? Esse sim podemos trabalhar, passar, porque é um termocolante, né? E, mas o outro não. Então eu aconselho trabalhar com esse, né? Então, amigos, eu espero que vocês tenham entendido, né? Caso não tenha entendido, eu vou tentar repassar outra vez aí em comentários, mas não está difícil, né? A única coisa mesmo é que a gente aqui, vamos tomar o nosso, depois que a gente dividir tudo, da maneira que vocês quiserem, né? Pode ser um retângulo menor ou maior, né? O efeito vai ficar bem mais bonito. A única norma que temos que seguir é desenhar outra vez e dar o desconto da costura, ok? E depois fazer a nossa aplicação, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado e a gente se vê aí no próximo vídeo. E aí um abraço aí para todos, tá bom?